Bebeto, Bahia. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, quero fazer um registro neste dia 28, em que a Organização Internacional do Trabalho comemora esse dia dedicando às vítimas de acidente do trabalho em todo o mundo. E aqui no Brasil, que nós somos campeões em acidentes do trabalho, não poderíamos deixar de considerar que esta é uma chaga social que atinge o mundo do trabalho e, por quanto, atinge também a vida do nosso país, na medida em que dados da OIT e o presidente Guy Ryder recentemente divulgou esses dados, que nós consumimos 10% do PIB global para bancar os acidentes de trabalho que ocorrem em todo o mundo. E no Brasil, nós temos um valor absurdo que o Estado banca, quando deveria, concluindo, responsabilidade das empresas. Portanto, a nossa homenagem a todas as vítimas de acidente de trabalho.